Galera, sejam todos bem-vindos ao canal. E eu queria mostrar para vocês aqui o simulador aqui, ó, que eu fiz, tá? Para simular uma máquina de bater. Então, no meu caso, assim, às vezes eu pego uma placa, né, de uma cliente e trago aqui para casa, e aí ficaria muito complicado se eu ficasse testando lá, né? E então eu resolvi bolar esse esqueminha aqui, ó. Então aqui, ó. Aqui mostra o atuador e a bomba, tá? Que é representada pela letra B e P, que isso daí você vai achar aqui na placa, tá marcado aqui na placa. E depois é o CCV, que é o sentido horário, tá? É o lugar que centrifuga também. E o CW, que é o anti-horário, que é quando a máquina bate para um lado e para o outro. Válvula principal, tá? Válvula de amaciante. Então, essas funções aqui, elas têm que estar ocorrendo, certo? Para você fazer um diagnóstico da placa. Caso você ponha na tomada, igual essa placa chegou aqui para mim, assim, ó. Ponhava na tomada, já acionava a eletrobomba direto. Foi até que torrou a eletrobomba, tá? E eu tive que substituir, e aí eu coloquei a bomba nova lá. E aí aconteceu o mesmo procedimento, já ia queimar a outra bomba. Aí antes de acontecer, eu resolvi fazer esse simulador. Eu vou estar ligando ele aqui na tomada aqui para mostrar para vocês. Bom, galera, primeiro eu coloquei na tomada, certo? E qual que é o primeiro sinal que você tem que checar aí? Não tem que acender luz nenhuma, porque porém a placa está desligada, né? Então eu vou ligar aqui, ó. Liguei. Olha lá, o simulador vai começar a mostrar as funções. Então aqui está o atuador e a bomba, né? Deu um giro na máquina, que isso aí é o procedimento inicial. E agora abriu a válvula principal, encher a água na máquina. E aqui eu fiz o simulador do pressostato, tá? Coloquei uma chavinha aqui do lado. Agora eu vou simular que já encheu, ó. Encheu. Agora ela começa a bater, ó. Para um lado, pro outro. Um lado, pro outro. Tá vendo? Isso aqui é muito bacana, gente. É uma mão na roda. Olha aí. Agora eu vou colocar. Agora aqui eu tô simulando. Olha o que que eu fiz aqui do lado. Vou mostrar aqui para vocês. Deixa eu focar aqui. Essa câmera é ruim. Ó, então. Aqui eu coloquei aqui, ó. Pressostato, certo? Zero é porque não tem água, um é porque tem água. Aí eu fiz um desenho aqui, ó, só para ilustrar, né? Vazio, cheio, só para ajudar só. É o meu jeito para mim mesmo entender. Ó, é ZC AC1. Então esses fios são tudo ligado junto, certo? Vou mostrar o esqueminha aqui, ó, no papel como é que foi feito. Se caso vocês querer fazer, tá? Não, não tem muito segredo, não. É uma coisa bem simples mesmo. Vou estar mostrando aqui para vocês o esquema aqui, ó. Bom, aí vocês viu aí, certo? Agora eu vou estar desligando, ó. Então aqui eu consigo fazer todos os testes. Aí para você ver o watts, para você ter certeza, ah, será que tem força para girar o motor? Então, tá aqui, ó. Fiz um bico de luz, tá? Tem que ser dessas luzes aqui, gente. Não adianta vocês colocar aquelas luzes fluorescentes, porque essas lâmpadas aqui, elas têm uma certa resistência que é necessário, tá? Essa daqui, por exemplo, ela é de 100 watts. Então, 100 watts é uma boa potência. Você já tem noção que é possível girar um motor. Como é que você faz alguns testes? Eu não tô com as ponteiras aqui agora, mas eu ponho umas pontas aqui. Esse fio aqui fica como fio principal. Deixa eu focar aqui, ó. Esse fio aqui é o fio principal, ele serve para todos os comandos, tá? Aí você vai apanhar um conector nele, no caso aqui, um conector aqui, e vai procurar qual que é o que você quer testar e que tiver agindo aqui no momento. Igual eletrobomba, pá, vai ser o primeirão aqui, ó. E é o primeiro com esse. E aí você vai achar esse sinal aí. Vou estar tirando isso aqui da tomada, vou mostrar o esquema.
Bom, galera, o esquema exatamente é esse aqui, ó. Se sua rede aí for 220 volts, você vai ter que mudar o resistor, tá? Coloca um aí de 47K por 2 watts, tá? Todo seria bom que fosse 2 watts, mas aqui na minha cidade eu não achei de 2 watts. A minha rede aqui é 110, então eu coloquei um de 22K, tá? De 1 oitavo. Não é muito bom o oitavo, mas pelo menos aqui para mim não, eu não tive problema algum com isso. Então aqui ó, resistor, diodo, LED, certo? Aqui já foi feito um circuito já, ó. Quem conhece um pouquinho de eletrônica sabe o que eu tô falando, mas eu vou tentar explicar para vocês que às vezes conhece pouco, também vocês conseguem fazer isso aí. Ó, o esquema é esse, aqui tá a placa, ó. Aqui é a placa de interface, placa principal. A entrada de energia, esses dois pinos primeiro aqui, certo? Eu não simulei a tampa, tá? Porque eu não achei necessário colocar um interruptor aqui, porque aí você corta e não passa alimentação para esses outros aqui e não funciona nada. Não acho necessário você fazer o teste da tampa, não, porque a tampa não é tão assim, né? O importante é isso aqui, o pressostato é necessário, porque quando você ativa ele, você tem algumas funções, ele desativado tem outras funções. Isso aqui são os LEDs, tá? Eu não montei aqui, coloquei tudo aqui, mas aqui vai os resistores de 22K, diodo, depois o LED, tá? Aí, ó, o esquema é esse aqui, galera. Não tem como errar. Ó, esse fio principal entra direto aqui, na primeira. Que é o, no caso, deixa eu ver aqui, acho que é o AC1. Exatamente. Aqui é o AC1, tá? Que tá na placa marcado lá. Aqui é o AC2. O AC1, você vai colocar um fio aqui, vai fazer uma emenda nele e vai ligar todos esses daqui tudo junto, ó. Tudo junto. Aí depois você vai colocar aqui os resistor, o diodo e o LED. E vem. Aí você vem destrinchando ele aqui na placa. Certo? Cada um é uma função. Esse é o motor, certo? Isso aqui é a tal de eletrobomba. É isso aí, você acha na hora, tá, gente? Não adianta eu ficar falando aqui. Eu fiz na sequência, eu procurei fazer aqui, ó. Vou mostrar aqui pra você. Eu procurei fazer aqui, ó. Ó. Olha lá, ó. Vocês podem ver que tá numerado, ó. Um, dois, três, quatro. É essa lâmpada aqui, ó. Um. 2, 3, 4 e 5, certo? Para sair aqui na sequência. Esse aqui é o fio principal, que todos estão ligados nele, tá? Esse fininho aqui, ó, tá simulando o pressostato, tá? Que só tá ligado na chavinha e num fio da corrente aqui, ó. Tá num fio da corrente e o outro na chavinha. O retorno dele vem aqui, ó, no primeiro aqui, ó. Certo? É isso aí, ó. É só você ir lendo, tá? Deixa eu ver se foca aqui. Essa câmera aqui, gente, quando eu não conseguir uma câmera boa, vocês me desculpem aí, mas é que eu faço tudo com o celular aqui, então fica meio. Não é por falta de vontade, não, tá? Quando eu conseguir uma GrowCraw, sei lá como é que chama essa câmera aí, eu vou fazer uns vídeos bem cabeceira pra vocês. Ó, então. O que está escrito aqui? Os significados que estão aqui, ó. Eu coloquei aqui, ó. Você vai achar ali esse BP, esse RISE, Code, VVC, CW. Entendeu? Esses nomes que estão aqui, eles estão aqui também, ó. Você vai ler eles aqui. Então é só você só vai ligar na sequência, só isso. Não tem segredo nenhum. O esquema é exatamente isso aqui, ó. Se você pegar aí no vídeo aí, ó. E pausar, você pausa o vídeo aí, pode fazer esse esqueminha que dá certinho, tá? Aqui é uma chave, eu coloquei mesmo. E é isso aí, galera. Os segredos é esse aqui, ó. Eu marquei aqui as funções da bomba, tá? Para mim saber a sequência dos LEDs aqui, ó. Desses LEDs aqui, saber a sequência deles, coloquei aqui, ó. Molho, agitar, enxaguar, centrifugar. Só para saber a sequência mesmo. Então, galera, espero que vocês tirem algum proveito disso aí. Se inscreva no canal, galera. Deixe seu joinha. Para você não tem significado nenhum, mas ajuda bastante o canal, tá?
O canal ainda é pequeno, tal, mas todo mundo que se você está passando aqui agora, seja bem-vindo. Vem fazer parte dessa família que a gente também. E é isso aí. Valeu, galera. Abraço, até mais. Tchau, tchau.